Fala galera, tudo beleza? Bem-vindos ao canal Petter Toys para mais uma edição do meu, do seu, do nosso Jornal PKXD, com notícias quentinhas e spoilers pra vocês. O amigo Dom, você está aqui comigo? Sim, Petter! E também o Tobias. Oi, Tobias! Turma, o negócio é o seguinte, o Dreadboy disponibilizou uma pasta com várias imagens sobre a próxima atualização. E é claro que eu vou mostrar aqui pra vocês imagens inéditas. Tá a fim de ver, amigo Dom? Claro, Petter, nós gostamos de novidades. As coisas quando é inédita, nós gostamos mais ainda. Porque as imagens que vieram no e-mail, elas são meio que cortadas assim. Agora tem de corpo inteiro e a gente vai ainda conhecer criaturas muito misteriosas que estão chegando na próxima atualização. E não, eu não estou falando dos pets. Olha só a primeira imagem. Já dá pra ver aí o outfit completão do admin. Achei top das galáxias. É estiloso, hein? Eu achei também. O cabelo dele tá verde, mas é um efeito dessa imagem. Porque a gente já viu lá no e-mail que o cabelo dele é aquele convencional. Não é verde, é refresco. É refresco. É pra dizer que a luz bateu assim e deu um refresco. Olha só a calça super da hora com o elástico ali na perna, né? Na canela. O tênis eu achei muito bonito, top. Better. E essa jaqueta meio curtinha, que é tipo um colete, achei muito legal também, né? Na verdade, é um colete e a camiseta é que tem uma manga de cada cor. Sim, Petter. Super tendência da moda. E ele tem aparelho nos dentes. Não, eu acho que é uma estrelinha, porque sabe quando tá tão brilhando que dá até um reflexo? Olha ele! Demais, né? Fiz clareamento. Muito top. Na próxima imagem dá pra ver ele ali com a mochila e também com as asas que ele usa, né? Essas asas azuis. Dá pra ver também essa guitarra super da hora que ele tá usando aí, combinando com todo o outfit dele. Achei muito top mesmo. Na próxima imagem dá pra ver aí o Ninda com o fone de caveira. Amigo, não, só fala a verdade. Você vai usar esse fone, não vai? Já me cadastrei. Combina demais já, com você, já, sabe, cara. Sabe quando faz a fila da compra? Eu já cadastrei lá pra fazer a compra. Tá combinando demais com o seu outfit. Se fosse verde ali em vez de roxo, então ia ser perfeito. E vou querer essa guitarra também, Petter. Combina demais com sua camiseta. Combina demais também. O tênis também. Tá combinando, tá tudo. Tá tudo combinado. Nós tem muita coisa em comum. Tem muita coisa em comum, é verdade. E eu tenho muita coisa em comum. Eu sou mais bonito, né? Tenho que falar. Ah, sim, entendi, amigo Donça. Bora então pra próxima imagem, unindo agora sem a guitarra, no estilão, só pra ver o outfit dele completo. Achei super top. Coletão todo rasgadinho a manga, Petter. Colete rasgado na manga, achei isso muito legal também. Aí na próxima imagem, a Glitch de corpo inteiro. E dá pra ver que a mochila dela é tipo... A do grafiteiro. É, mas isso é se ela fosse pichar as coisas, será que é uma tinta gigante ou é um gás? O que será que ela tá levando? Um extintor de incêndio? Ter vindo dela coisa boa que não é. Você acha que ela vai apagar fogo? Ela veio pra botar fogo? Ela veio pra tacar fogo, né? É. Acho que deve ser um gás inflamável, então, né? Que é onde ela aperta, assim, sai fogo por todo lado. Pode ser. Mas o roupa é muito top, né? Muito legal, Petter. Descolado. Eu achei uma esse olho... chama, assim, não e eu sei. Achei esse olho muito sinistro. Esse olhar é muito sinistro. É, Petter. Então, bora pra próxima imagem, que já dá pra ver aí agora o pet do Ninda. Tem tipo uma barba preta embaixo do rostinho dele. Não dava pra identificar. Parecia um queixo. Na verdade, é uma barba, né, Mendonça? É tipo um pelo, assim, sabe? Um pelo bem grandão, assim. Daí tem asas também, né? Como o próprio Ninda tem ali os morceguinhos que batem asa. Tem a caveirinha lá no bumbum também. Tem essa armadura super top, com um chifre só apenas ali no meio da testa. E o rabinho lembra até o leão do admin, não, lembra, né? Um poodle. Poodle que tem rabinho assim. Amarelo também? Não, é poodle de circo. Eles têm assim, o rabinho assim. Ah, tira o pelinho, só deixa um pompomzinho entendi, na ponta. Entendi, amigo da onça. Na próxima imagem dá pra ver o pet do admin, que é um Pégaso, né? É um cavalo alado, super da hora. Tá lembrando muito o cavalinho do Hércules. Será que alguém conhece? Porque ele tem essa crina azul aí no cabelinho e tem a cauda azul também e ele é branco. E o azul é bem nesse tom assim, meio azul claro, ciano. Tá lembrando muito o Pégaso do filme Hércules. É verdade. Se alguém já assistiu Hércules e lembra do Pégaso, já escreva aí embaixo nos comentários. Beleza? Achei esse pet muito top e essa armadura tá muito incrível. Na próxima imagem dá pra ver aí o pet do Flicker. Pra quem não entendeu muito bem, ele tem tipo uma cara de caveira com os olhos do Flicker. Que são esses olhos meio doidos. Mas aí. Ele é uma cebola, né, Petter? É, por causa do cabelinho ali. Tá parecendo uma cebola, Petter? É, tá parecendo, amigo. Nossa, eu vou te dar até essa moral, porque eu também tô achando que ele tá parecendo uma cebola. E aí tem um grafite ali no bumbum dele, né? Que é o símbolo ali, ó, de um rostinho com os olhinhos de X. Eu achei bem da hora esse pet, porque ele, tipo, é muito aleatório. É muito estranho. É, ele é fora do comum. Ele é fora do comum. É por isso que eu gostei. Ele não tem a fofurice que o PKXD é acostumado a colocar nos pets. Ele é muito doido.
Na próxima imagem dá pra ver que o admin já tá dando rolê no seu próprio avião, afinal de contas é dele mesmo. E dá pra ver também que vai levar passageiros nas asas. É uma coisa que eu não tinha reparado na outra foto. Tem bancos nas asas, uma de cada lado. Então vai dar pra levar os passageiros, os coleguinhas, pra voar junto com você. Top isso, né? Vou te pegar. Essa é a galera do avião. Se liga agora na dança. Sou pirata de toda a marcação. Já confundiu tudo, avião com pirata, de repente é uma confusão. Enfim, né? Axé Brasil, é isso mesmo. Bora então na próxima imagem, que já dá pra ver uma criatura, amigo da onça. Olha só essa criatura. Eu acho que vai ser daqueles que voam junto com o personagem, né? A gente pode selecionar como foi a Tiki e o Plague agora nessa atualização. Eu tive uma de dessa, Peter. Como eu tive uma dessa. Uma vez a minha barriga tava crescendo demais, crescendo. Falaram assim, ela não briga. Eu já tive uma dessa. Não é isso não, amigo da onça. Deita mais pra fantasma. Olha isso, parece uma assombração que vai ficar seguindo a gente. Não parece um fantasminha? Parece o fantasma da Lombriga. A Lombriga morreu e ficou assim te seguindo. Pode ser, né? Com olho de caveira, Peter. Com olho de caveira. Tapa olho de caveira. Na próxima imagem dá pra ver também um fantasma de um polvo que morreu e saiu flutuando pelo universo. Mas ele também fica atrás de nós? Vai ficar, em cima do ombrinho. Isso tudo é chutômetro, tá, galera? É uma teoria que eu acabei de criar. Sai de mim, sai de mim. Mas não parece? Sai de mim, encosto um fantasma andando atrás vai de mim, ser, Peter. Vai ser um polvo. Na verdade é uma lula, porque polvo tem que ter mais tentáculos. Isso aqui só tem 4. Bom, eu não sei, galera, mas vai ser assim. Esse tipo de polvinho, que parece polvinho do temperamento, só que um temperamento falecido, né? Porque ele é um fantasminha. E ele vai ficar seguindo a gente ali. Eu achei legal, achei legal. Parece uma criaturinha, meio um ET, eu gostei bastante. Bem inovador, bem exótico. E aí na próxima imagem dá pra ver também o pet do Flicker, na versão bolinha, bem pequetucho, tá parecendo uma bomba, inclusive, não é? Tá parecendo que vai acender o pavio ali, vai explodir. Então é esse o pet do Flicker, bebezinho. Daí esse é o pet do Ninda, bebezinho, que tá muito fofo. Peteu, olha a caveirinha do lado dele. Tá fofo demais, mano. Olha isso. O pet do Flicker versão baby tá fofésimo. Eu acho que vai ser meu bichinho, Peteu. Tá fofo, tá combinando com você também. Daí tem o pet, é o Pégaso. Olha isso, Hércules na cabeça. Tá muito igual o Pégaso. Olha isso, galera. Fala aí se não tá igual. Quem assistiu, escreva embaixo nos comentários. Tá muito, muito fofo mesmo. E a moto do Flicker? O binóculo. Mano, não é binóculo, amigo da onça. Não é binóculo, Peter? Revelada a moto do Flicker. Olha, vai ter, Peter. O admin tem a sua moto. A Zayla tem a sua moto, Ninda tem a sua moto e agora o Flicker também. Você sabe que isso vai dar um problema, né? Porque a Glitch não tem. A Glitch vai chegar com aquela bomba, vai chegar com fogo e vai tacar fogo na moto dos outros. Então é pra você revelou agora o que ela vai fazer. É isso que ela vai fazer, né? Ela vai se vingar, vai tacar fogo na moto dos amiguinhos porque ela não tem moto. Eu acho que é isso. Eu acho que é isso que ela vai fazer. Será, Tirma? Não tem moto, Peter. Bom, por enquanto essas são as novas imagens que eu tenho aqui pra mostrar pra vocês da nova atualização que tá chegando muito em breve. Agora fala uma coisa pra mim, qual foi a parte que você mais gostou? O que você mais achou legal que está chegando na próxima atualização? Escreva aí embaixo nos comentários! E se você gostou desse vídeo, então já deixa o seu like, se inscreva no canal para não perder nenhuma novidade e nos vemos no próximo vídeo. Um abraço do amigo Peter e... Um abraço do amigo da onça! Tchau, pessoal! Thank you.